lendas do brejo. Sim, podem parecer lendas, mas de fato aconteceram. Há muitos anos, em um mundo habitado por animais de pelúcia. Este mundo vocês devem conhecer muito bem, mas tenho certeza de que desconhecem as lendas que circulam por este ambiente, que é o brejo ao lado da Lagoa Azul. Então vamos conhecer essas lendas. Nossa! O narrador! É a primeira vez que temos um narrador. E aí, como é que vai? Você está estragando a magia da arte. Mas se você quer ouvir uma verdadeira lenda do brejo, escute que eu vou contá-la. Então vá. Vá em frente, conte para o público. E vocês aí se preparem, porque a minha história é de arrepiar. E sim, realmente aconteceu. Tudo começou quando eu estava em minha casa. Em uma noite de tempestade, com vários trovões, eu estava com medo, sozinho e com medo. Mas eu sou um urso forte. Não é só porque sou um ursinho de pelúcia que devo franguejar. Por isso, aquela noite deveria encarar. Mas uma coisa me assustou. Ao ouvir o som de um gato, acabei fazendo. Bem, já entendeu. Mas o pior aconteceu. Eu estava com sede e tinha que atravessar um enorme corredor apenas para chegar à cozinha e pegar um copo d'água. E fui vagando, e vagando, e vagando, e vagando, e vagando, quando ouvi novamente o gato miando. Um miado estridente, como se fosse um pedido de socorro. Mas nada me surpreendeu, pois quem estava pedindo socorro era eu. Por fora eu estava normalzaço, mas por dentro estava tremendo o espinhaço. Foi quando eu vi, bem ali, do outro lado da cozinha, o gato estava por vir. Com seu olhar feroz, pronto para atacar. Com suas garras afiadas, já havia pensado: adeus, ursinho. Quando se deitou para lhe fazer um carinho. De medo eu pensei, mas... E num reflexo chutei o gato e ele voou. E o gato tão alto voou que o espírito do banheiro despertou. E furioso o espírito vinha com aquela clássica musiquinha. Fiquei paralisado e sem expressão, quando quase para fora da minha boca pulava o coração. Mas uma coisa ele viu, que num piscar de olhos, ele sumiu. Eu olhei para trás para ver o que era. Fiquei surpreso. Não era nem um fantasma, nem uma fera. Apenas dois gêmeos querendo brincar. Um tatu e um tamanduá. Novamente fiquei paralisado. Fiz uma coisa sem nexo. Andei para trás como Michael Jackson. Mas nem suspeitava de que atrás de mim estava lá meu irmãozinho. Oi, Kidman! Ele estava diferente, pois além de já estar falando, já tinha até dente. Parecia que havia crescido precocemente. Vamos brincar, Kidman. Eu quero brincar com você. Não havia mais dúvida. Ele estava possuído. E eu, no meu caso, estava cercado com o meu irmão. Dois gêmeos. Em minha frente estava o gato.
E atrás de mim, o fantasma. Não deu outra. Deveria rezar, mas já era tarde. Já ouço os sinos da morte que arde. Meus esforços não valeram. Quando menos havia pensado, eles me comeram. E é, essa foi a história de quando eu morri. Ô irmão, Kiribé, se a gente te comeu, por que você ainda tá aqui? Bom, você disse que era uma história real. Bem, mas não está nada mal. Ei, vocês dois, não riam da minha história. Façam melhor se são os bichões mesmo. Que emocionante. Urso Anjo, o que você tá fazendo aqui? Vim devolver o seu gato. Estava subindo no meu pé de pequi. Nossa, você come pequi? Sim. Por quê? Anjo não pode comer frutas raras, não, é? Horas. Mas aproveitando que vocês estão contando histórias de Halloween, também vou aproveitar para contar a minha. Mas uma história assustadora envolvendo um anjo, é? Eu duvido. Duvida mesmo? Então escute só. Estava eu voando pelos ares. Voando e cantando como um anjo feliz. Eu sou um anjinho feliz. Eu tô voando como um anjinho feliz. Porque eu sou um anjinho feliz. Por isso que eu tô voando como um anjinho feliz. Aí eu cansei de voar. E como estava calor, fui tomar um banho, né? Aí eu fui tomar meu banho. Deixei minha roupa voadora pendurada ali, ó. Olha ela ali, ó. Quando uma certa girafa estava passando e viu lá em cima. Minha roupa voadora pendurada ali. E ela pensou: rapaz, acho que eu vou pegar aquilo ali pra eu voar, hein? Aí ela esticou seu pescoço até lá em cima e pegou minha roupa voadora. Daí ele pegou minha roupa voadora e saiu voando por aí. Eu, depois que acabei de tomar banho, fui pegar minha roupa voadora, né? Aí eu rodei meu chapéuzinho pra me lançar lá pra cima. Fui pegar minha roupa voadora e cadê a bicha? Eu fiquei ali pendurado esperando alguma resposta. Quando eu vi uma coisa voando, era um pássaro, era um avião. Não, era o safado que pegou minha roupa voadora. Daí eu pulei dali de cima. E na sorte que ele havia pousado, caí em cima dele, ele caiu lá embaixo. Mas como ele sabia voar, ele voltou. Daí a gente sentou, conversou e ele explicou que só tinha pegado minha roupa voadora pra levar pra consertar. Aí eu pensei, bom, se é assim, sim, né? E nós fizemos as pazes, ele me devolveu a roupa voadora e ficou tudo na paz. E bem, ficou por isso mesmo. Foi aí que eu e o Manchado nos conhecemos. Não foi uma história assustadora, mas na época deu um pouquinho de suspense. Você acreditou mesmo que eu tinha levado sua roupa pra consertar? Pré, o quê?
Rapaz, eu peguei porque eu queria sair voando mesmo, rapaz. Você não tá entendendo. Ô, sua girafa mongolóide, vem cá. Ah, calma aí. E aí, pessoal? Fala aí, Zé Birdes. Como é que você vai? Ah, eu tô muito bem. O que vocês estão fazendo? Estamos contando histórias de terror. Ai, não. Não me lembre de história de terror, que eu tenho traumas com isso. Que tipo de trauma? Bem, eu vou contar. O dia era 34 de dezembro. E o ano era 1910. Antes mesmo do brejo se reunir, eu estava voando alegremente como um passarinho feliz. Piando, né? Como eu costumo fazer. Mas a vida às vezes dá alguns obstáculos. Como por exemplo, ser um passarinho. Quando a gente é um passarinho, a gente deve olhar para qualquer direção, pois o perigo pode vir de onde menos se espera. Então eu olhava para baixo, para cima, para um lado, para o outro, para frente, até para dentro do meu crânio. Bem, pelo visto a barra estava limpa. E isso também, vamos voltar para o que interessa. Quando atrás de mim surgiu o maior karma da vida de um passeriforme. Um gato. Eu acho que eu vi um gatinho. Certamente aquela gata era Kitty, só que eu ainda não conhecia ela. E ela ainda não me conhecia. E justamente por um preconceito, um passarinho tem medo de qualquer gato. Não importa onde eu estava. Ele estava sempre atrás de mim. Oi, amigo. Deixou cair sua chave. É. Ué, você não vai me comer, não? Bom, se você insiste... Não. Eu não insisto, não. Nossa, achei que você ia me comer. Nossa, você parece uma gata legal, hein? Sim, o meu nome é Kitty. E eu moro em um brejo ali do lado, olha. É, você mora lá? Sim, com outros animais de pelúcia. Você quer morar com a gente também? Sim, eu quero morar com vocês. Sim, então vamos lá. E... Ah, a chave. Bem, e foi daí que eu conheci a Kitty pela primeira vez. Legal. Ah, Zé Birdes, então você afirma que realmente ficou com medo, não foi? Ah, sim, tenho que confessar que sim. Mas calma aí. Calma aí. Agora minha vez de contar o que aconteceu. Bem, na verdade, é um sonho bem esquisitinho que eu sonhei essa noite. Eu não sei qual é o significado, mas eu vou mostrar como é que foi. Mato sapo, joga sal. Mato sapo aqui, joga o sapo lá. E no sonho, eu realmente morro. Cheguei. Aqui é fora de Pelúcialândia. Ué, rapaz, que é isso? Seja quem for,
Vou aprontar pra dar um susto. Ihi! Jess, fica aí, hein? Que é isso? É um sapo? Eu tenho medo de sapos. Olha só, rapaz. Tem um macaco aqui, Yoshi. Sim, é claro. Tem eu aqui, Yoshi. Oxi! Vim, meu sabiá, não. É, tem um lugar aí pra morar? Ah, você pode morar na casa de eu, aí. O que você acha? Também, pode ser. Você mora onde? Ali perto do brejo ali, ó. Brejo? É, você vai gostar do brejo. É ali com mais um monte de pessoa lá. E aí, Zé Chulé? Quem é esse macaco aí? É o parafuso. Vai morar com nós. Oh, que legal. Prazer, eu sou o Manchado. Nossa, que roupa é essa? É uma roupa voadora. Deixa eu testar. Olha, coube direitinho em mim. Agora eu vou voar. Tô voando! É muito legal. E o resto da história vocês já conhecem. De todas as lendas que circulam por Pelúcialândia, essa foi a mais famosa. Onde um macaco fora da lei acabou desmascarando o prefeito, que era um completo babaca, para não dizer outra coisa, e ganhando fama de herói da cidade. Posteriormente, ele virou um policial, um membro da OPPL, Organização Policial de Pelúcialândia, e posteriormente, com sua humildade, virou um dono de fast food. Sem dúvidas, Parafuso é um nome muito importante para o desenvolvimento de Pelúcialândia. E se você ficou curioso para saber o que aconteceu com o Urso Anjo neste exato momento em que se passa a história, não se preocupe. Vamos mostrar. Odeio aquele macaco.